Fala pessoal, beleza? Hoje vai rolar flor de brócolis à milanesa. Essa receita é perfeita para você acompanhar com uma carne ou até mesmo sozinho. Eu adoro brócolis, então para mim é deliciosa. Então vamos aos ingredientes. Você vai precisar de brócolis, ovos, farinha de rosca e sal. Eu vou começar separando a flor do brócolis do talo. A gente vai usar só a florzinha, então eu tô tirando aqui. E aí o talo é só cozinhar e dar uma passada no azeite, que fica uma delícia. E já era. Agora eu vou pegar minhas flores de brócolis e vou colocar elas no vapor só para dar uma cozida. Se você não tiver a panela de vapor, não tem problema. Você dá uma escaldada na água fervendo, salgada. Enquanto meu brócolis cozinha, já aproveita para dar um like no vídeo, se inscrever no canal e seguir a gente em todas as nossas redes sociais. Meu brócolis já está pronto, então eu vou tirar ele daqui. Deixei ele ao dente, porque a gente ainda vai fritar. E agora eu vou deixar meu brócolis aqui dando uma esfriada. Enquanto isso, eu já vou aproveitar e bater meus ovos. Vou temperar meu ovo com sal e pimenta do reino. Minhas abobrinhas já esfriaram, eu tô aqui com meu óleo quente, então agora eu vou empanar elas. Vou passar no ovo, vou passar na farinha de rosca e aí vou fritar. Vou virar aqui os brócolis, que eles já estão douradinhos de um lado. Isso aqui vai ficar muito gostoso. Ficou uma delícia, super crocante. Meu, experimenta fazer aí que você vai curtir. Então é isso, pessoal. A receita de hoje foi essa. Espero que vocês tenham curtido. Quando fizer a receita, não esquece de postar com a hashtag #PastaAndRoll e a gente se vê no próximo vídeo. Até mais!